bem-vindos a mais um vídeo e hoje temos biscoitos. Vamos ter uma receita de cookies, biscoitos, como vocês queiram dizer. Isso aqui é uma massa mãe, vou dar-vos a base e depois vocês podem modificar, adicionar cacau, matcha powder, o que vocês quiserem adicionar, podem adicionar depois à massa. Pode adicionar também extratos, tipo extrato de baunilha, limão, etc. Vamos lá aos ingredientes. Vamos precisar de uma vasilha, uma pan, uma tigela, o que vocês tiverem, o que vocês quiserem. Precisar de 300 gramas de manteiga, como é que a manteiga esteja amolecida ou a temperatura ambiente, porque vamos colocar a mão na massa. Precisar de 200 gramas de açúcar, tanto pode ser açúcar em pó como açúcar cristal. Precisar de 2 ovos. Uma pitada de sal, 500 gramas de farinha para bolo, estou usando este aqui tipo de 55, e opcional, como eu já vos disse, eu vou utilizar depois chocolate em pó, mas isto é opcional, vocês podem colocar ou não colocar, ou adicionar extratos, vai da vossa preferência. Antes de mais, começamos por pré-aquecer o forno, antes de colocar a mão na massa. Este forno está a 180 graus, ventoinha ligada, e está aqui com a temperatura em cima e em baixo. Ok? Vamos lá então à receita. Pronto. Primeiro vou retirar aqui o relógio, que já devia ter retirado. Vamos colocar aqui o ovo. Ovos. Temos aqui 2 ovos, como vocês podem ver. Ok. Vamos colocar uma pitada de sal. Ok, arruma-se, sempre higienizando a bancada. Precisar aqui do açúcar, como já disse anteriormente, são 200 gramas, mas vai estar aí a receita depois. Ok, antes de colocar a mão na massa, eu vou já retirar aqui as 300 gramas de manteiga. Este pacote contém, deixa-me ver, 250 gramas. 250 gramas, ia faltar 50 gramas. Ok, mas vocês, se não tiverem as 300 gramas, 250 gramas é capaz de funcionar. Mão na massa. Não se esqueçam de terem as mãos limpas, higienizarem as mãos, ou usarem luvas, caso não gostem de tocar diretamente com a mão na mistura. Pronto, agora vou pegar na manteiga, vou colocar aqui e vou misturar. Vai aqui aos poucos. Agora vamos misturar esta manteiga com os ovos. Vocês podem fazer isto também na batedeira.
Aqui é a minha assistente. Eu tinha uma assistente que estava aguentando a câmara, está nervosa. Ossos do ofício. Se vocês fizerem na batedeira, a manteiga vai dissolver-se melhor. E se vocês fizerem à mão, vocês vão ver que vai ficar esses pedaços aqui de manteiga. Mas isso não faz mal, porque assim que adicionarmos a farinha e formos misturar outra vez, esta manteiga vai ficar homogénea. Ok, isto é uma receita fácil, rápida. Vou utilizar agora aqui 500 gramas de farinha. Isto aqui vocês podem colocar tudo de uma vez. Não precisa estar aqui aos poucos, paquetes. Eu tenho aqui 500 gramas. Ok. Agora, devagar, se vocês fizerem muito depressa, farinha vai voar, vai ficar tudo sujo. Agora é uma questão de ir misturando isto até vocês terem uma massa de bolacha, biscoito, cookie, o que vocês quiserem chamar. Depende muito da região. Aqui onde eu vivo é biscoito. Porque biscoito não leva recheio e bolacha leva recheio. Tirar aqui daqui de baixo os bocados do resto da farinha. Eu estou fazendo isto à mão também para verem que não há desculpas de dizerem: ai, não consigo fazer, não tem batedeira, ai, não tenho os ingredientes ou coisa do género. Vocês estão a ver que são poucos ingredientes, dá para fazer à mão, é rápido, fácil e é saboroso, só não dá milhões. Ainda. Pode ser que vocês consigam revender os biscoitos. Tirar daqui das aqui da mão e mostrar a vocês aí em casa como é que isto ficou. Vocês podem ver que já não se vê os pedaços de manteiga. Ok? Isto já está praticamente pronto. Agora vamos simplesmente separar isto em metade. Numa metade eu vou adicionar o chocolate em pó, fazer o mesmo processo e depois volto-vos para mostrar a fase final dos biscoitos. Vamos pegar em metade. Uma parte vocês separem e a outra parte vamos adicionar chocolate em pó. Ok? A quantidade do chocolate em pó depende da cor e do sabor que da intensidade de sabor que vocês querem dar ao vosso biscoito. Eu aqui tenho cerca de umas 100 gramas. Mas vocês podem adicionar outro sabor, como eu já vos disse. Toca amassar outra vez.
até ter uma consistência aqui de uma massa de biscoito de chocolate. Já está quase. Aqui, esta é a massa de chocolate e esta é a base mãe. Diz-se base mãe que é a base do biscoito normal, ok? Então temos aqui duas massas, uma de chocolate, uma normal, como já disse previamente. Vamos separar esta massa em duas. Duas partes iguais, certo? Essa aqui, vamos tirar aqui uma beirada, separem, não se esqueçam disto. E aqui divide-se em duas, pronto, igual. Agora o que vocês vão fazer? Deixa eu ver se vocês conseguem ver aí. Aqui, ok, vocês conseguem ver. Coloca aqui. Uma parte branca, coloca aqui uma parte castanha, então vocês estão vendo? Agora nessa parte branca vocês vão fazer o quê? Vão adicionar em cima a parte castanha e na outra parte castanha vocês adicionam a parte branca, certo? E vocês vão ter mais ou menos isto, ok? E agora aqui vai se enrolar, vai continuar aqui na mesma com os quatro, separa aqui do lado, pegar aqui neste bocado. Adicionar um pouco de farinha. Vamos esticar isto. Se não tiver rolo também não faz mal. Isto é uma coisa caseira. Mas se vocês tiverem rolo é mais fácil. De qualquer maneira, eu estou fazendo aqui sem rolo para a minha produção ali está a ver o futebol. Então é isto aqui. Vamos pegar aqui, colocar aqui a parte. Vocês conseguem ver aí? Enrolar. E nesta parte daqui a gente vai adicionar a outra parte castanha. Deixa. Agora a única coisa que vocês têm que fazer é esticar isto. Eu vou cortar isto em dois. Aqui. Separa aqui do lado. E estica. Vai ficar mais pequeno. Tipo fazer uma cobra. Uma minhoca. Um rolo. Como vocês quiserem chamar. Estica, estica, estica. Pronto. E temos isto. E agora, o que é que vamos fazer? Temos ali um... Temos aqui um tabuleiro já com papel cristal. Vamos basicamente cortar aqui pedaços do biscoito e vamos colocar aqui no papel cristal. Tirar a borda,
isto. Agora vocês retirem. Vai dar vários formatos. Este é o mais pequeno, que é disso para vocês fazerem assim, enrolarem mais fino. Fica assim. Fica mármore. Um biscoito mármore. E se vocês quiserem que fique com as quatro cores como este, também dá para fazer, mas ele fica maior. E tem outra coisa, que se vocês colocarem isto no frigorífico para endurecer, fica melhor. Até dá depois para fazer assim, tipo quadrado. E vocês ficam com o biscoito assim, ok? Agora isso vai depender da criatividade de vocês. Eu vou cortar aqui os biscoitos e já volto para mostrar a vocês no tabuleiro. Aqui temos a primeira remessa de biscoitos. Ficam assim. Os biscoitos marmolizados ou marbolizados, sei lá, biscoitos mármore. E depois vou-vos mostrar como é que os outros ficam. Estes agora vão ao forno, como eu já disse, a 180 graus. Por cerca de 15 a 17 minutos. Aqui temos a segunda remessa, vai ser assim, em quadrados. Mas vocês podem fazer de várias maneiras. Aqui temos a segunda remessa, vai ser assim, em quadrados. Mas vocês podem fazer de várias maneiras. E pronto. Passaram-se praticamente 20 minutos neste forno. E temos aqui a primeira fornalha pronta. E agora vamos para a segunda. Está fria agora. Prontos. E agora esta segunda remessa de biscoitos vai ao forno. 180 graus por cerca de 20 minutos, consoante o vosso forno. Este forno aqui é 20 minutos. Finalmente temos aqui a segunda remessa das cookies, das bolachas. Vamos retirar do forno. Aqui temos a finalização. Umas maiores, outras mais pequenas. Agora vocês fazem da vossa preferência, como vocês quiserem, com os aromas, extratos ou sabores que vocês quiserem, formatos, etc. Da maneira que vocês mais gostarem. Isto aqui foi apenas uma demonstração da receita que eu tenho de bolachas. É uma receita dita receita mãe. Ok? Vou deixar a receita no final do vídeo. Vocês podem ver a quantidade dos ingredientes lá. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de subscrever no canal, dar like, clica no sininho para receber todas as notificações e comenta muito. Se tens alguma ideia de mais algum vídeo que queiras ver, comenta aí em baixo. Tchau!